grandes queridos, coisas mais boas de sua pipoca, meus pôneis mais fofinhos de pelo macio. Está tudo bem? Estão bons? Sim? Pronto. Bem, eu prometi que ia tentar fazer mais vídeos e não tenho cumprido essa promessa, porque não tenho tido muito tempo, mas vou tentar agora ser mais certinha com isso. E há uma coisa que eu adoro ver nas outras bloggers e influencers, que eu nunca fiz porque, por um lado, não sabia editar vídeos, agora sei. E porque acho sempre assim um bocadinho, não sei, se é um bocadinho presunçoso, se é assim um bocadinho tipo in your face, que são os vídeos dos recebidos, ou seja, é verdade, nós bloggers recebemos inúmeras coisas. Pessoalmente gosto de ver o que é que as outras bloggers recebem, tipo aquilo é tipo Natal. Mas não sei, vamos fazer uma experiência, vamos ver se corre bem, se vocês gostam, se odiarem, estejam à vontade, digam, comentem e não fazemos mais. Pronto, é só uma experiência só para ver como é que calha. Eu de facto recebo muitas coisas e eu nunca sei o que é que vou receber. Eu recebo coisas das mais variadas marcas, as marcas mandam-me geralmente para experimentar, para ver se eu gosto, para ver, obviamente, se eu falo delas no blog. E pronto, não, nem sempre consigo falar de tudo, faço, como vocês sabem, a rubrica experimentei e vai que gostei, que geralmente são coisas que me enviam, que eu experimento e se gostar escrevo sobre elas, há outras coisas que eu recebo que não gosto e que não escrevo. E mais ou menos assim que isto funciona. Uma vez por semana, geralmente à terça-feira, entregam-me tudo aqui em casa, é tipo Natal, eu chego e tenho 300 coisas para abrir. Bom, às vezes são só duas, mas pronto. Na maior parte dos dias, das terças-feiras, tenho assim umas quantas coisinhas para abrir. E o que é que eu vou fazer? Eu não sei, eu recebi, estão aqui algumas das coisas que eu recebi, não são todas, porque algumas estão em caixas que eu não sei sequer de onde é que vêm, portanto pode ser uma bomba e se calhar é chato abrir em vídeo e vocês verem-me. Usar, não fica fixe. Estão aqui os presentes que eu recebi de algumas marcas e eu vou abrir três, porque não dá para abrir tudo, senão isto nunca mais nos despachamos e vai ser completamente ao calhas, portanto umas marcas vão ficar contentes, outras não, mas eu acho que é mais giro assim, porque eu próprio não sei o que é que vem lá dentro, portanto vou abrir um bocado ao calhas. Vamos a isto, que está um rufar de tambores, vamos embora. O que é que eu vou abrir? Vai ser aqui este saquinho da Bic. Bic. Lembram-se do anúncio da Bic? Era tão giro. Não é do vosso tempo, eu sou uma pessoa idosa. E o que é que a Bic tem? Eu adoro canetas, portanto espero que a Bic, espero que isto seja realmente para mim e não para o Mateus. Vamos ver. Love Bic. Ah, e olhem, pois, não são canetas, são isqueiros com mensagens. Este dia, o primeiro diz hashtag tem dono, o segundo diz pipoca mais doce. Oh, este diz até o verão fico boa zona, tão bovinhos. Hoje deu-me para isto e é para devolver. Este é para devolver e tem dono, presumo que seja porque os fumadores se queixam assim imensas vezes que estão sempre a gamar-nos os isqueiros, não é? Vocês sofrem muito com isso, fumadores. É bem feito, ninguém vos manda fumar. Ahá! Eu não fumo, mas gosto de isqueiros para acender velas, porque eu tenho velas pela casa toda, por todas as divisões, portanto os isqueiros dão muito jeito. Muito obrigada, Bic, gostei muito. Segundo recebido. Eu não gosto de recebidos, porque recebidos é o que toda a gente chama isto, portanto eu vou chamar esta rubrica cenas que me vêm parar cá a casa. Cenas várias que me vêm parar cá a casa. O que é que vos parece? Pronto. Então agora vou abrir, olha, pode ser aqui um saquinho. Estou muito curiosa, porque eu gosto muito da Swarovski, vocês sabem que eu sou parceira da Swarovski já há alguns anos, ando sempre toda eu, olhem eu, toda em Swarovski, sempre. E de vez em quando eles mandam assim uns miminhos que eu nunca sei o que é que são. E, portanto, vamos ver o que é que vem aqui. É da coleção da Atelier, dá para ver? Eu nunca sei muito bem, eu sou um bocado madura nisto, portanto não sei o que é que vocês veem, o que é que vocês não veem. Portanto, se não veem, acreditem na minha palavra. Isto é da coleção Atelier Swarovski, é uma linha que a Swarovski faz com alguns designers, uma linha especial. E esta é para celebrar os 155 anos do nascimento de Daniel Swarovski. E, portanto, vamos ver que peça é esta. Geralmente as peças são muito giras e muito diferentes. E é o quê, é o quê, é o quê? Tipo, é uma pulseira. Conseguem ver? Olha, eu vou misturar aqui com as outras que eu tenho. Que eu gosto de ver isto assim, tudo misturado. É um bocado xanã para o dia-a-dia. Mas assim, para um evento mais especial, que a pessoa quer assim um check it out. É bonita. É lindona.
Muito fofinha. Obrigada, Swarovski. E muitos parabéns pelos 155 anos do criador do nascimento do criador da marca, Daniel Swarovski. Vamos abrir mais qualquer coisa. Pode ser o quê? Pode... Eu estou um bocado curiosa, confesso, com este balão. Não sei se está para ver, mas é da Popotam. E portanto eu acho que isto é uma caixa da Popota, está aqui a própria da Popota, uma malinha cor de rosa, e eu não faço ideia do que é que está aqui, mas isto significa que a Popota está a chegar. Vem o Natal, não é? Vem o Natal, lá vem a Popota, imagino que mais magra ainda do que da última vez. E o que é que vem aqui dentro? Vamos lá. O que vem aqui dentro é isto. Só isto, é supostamente, fingi que é um microfone, e diz: Ana, estou de volta com um novo projeto, em breve darei mais novidades, um beijinho Popota. A Popota escreveu, Popota, coisa mais boa, tão fofinha, Popota escreveu. E pronto, é só isto, não tem assim grande utilidade. Eu sei que disse que ia mostrar só três coisas, mas se calhar, como o Popota era só o microfone e era um teaser para alguma coisa que aí vem, acho que vou abrir a... Triunfo! Cheira na lingerie! Oh yeah! Vamos ver! Cartinha, vem sempre uma cartinha a acompanhar. Parece a Lenca no preço certo, não é? Então vamos lá! Olá Ana, a Triunfo gostava de te dar a conhecer o novo membro da família Amourette, o sofisticado Amourette Charme. Juntamente com o conjunto, enviamos o pendente Thomas Sabo, que assinala este novo lançamento. Beijinhos! Olha então, lá ver o que é isto. Minhas amigas e meus amigos. Isto ficasse um bocado forçolas pôr à frente, não é? Mas pronto. Giro? Ok, vou poupar-vos. Tem a parte de baixo, grande como eu gosto, porque eu não sou pessoa para meter o meu rabo num fio dental, salvo seja. Portanto, esta acho que é mais classy assim. Mostra tudo, deixa um bocadinho assim para a imaginação, gosto muito. Obrigada, isto aqui é muito, muito bonito. Estava aqui a ver, sim senhora, não tem enchimento, porque eu detesto sutiãs com enchimento. E acho as alças muito bonitas, tem esta rendinha assim. Giro, não é? Pronto. E pronto, querem mais um? É que isto é giro, não é? Como eu também não sei o que é que está ali dentro, estou curiosa. Vamos ver este, que eu não sei de onde é que vem. Não diz nada, lá está, pode ser daqueles armadilhados. Oh, é uma Tangle Teaser. Eu já falei várias vezes destas escovas no blog. São muito, muito giras. Ah, mas esperem lá. Esta diz aqui em baixo, conseguem ver? Não, não é. Mas diz Mateus, portanto, aparentemente não é para mim. A Tangle Teaser é aquela escova milagrosa que desembaraça o cabelo até os nós mais difíceis, que não dói nada. Eu uso imenso, por acaso uso imenso no Mateus. Mas esta é uma edição especial Star Wars. Acho que ele vai gostar, vai ficar contente se eu não a roubar primeiro. Que ele não tem como saber que isto chegou para ele. Paciência, azarucho. Só mais um, não é? Só mais um. Pronto. Esta caixinha que diz Open Your Heart. Não sei de onde que é, não sei o que é que vem. É The Rituals. E então, é da linha de Ritual of Hanahata, espero estar a dizer bem, Hanahata. Está a ser assim um falsetezinho, não é? Hanahata! Portanto, é uma edição limitada de inverno, inspirada no chakra Anahata. Portanto, aparentemente há um chakra chamado Anahata, e esta coleção limitada é inspirada nisso. Ok, portanto, isto é a espuma. Vocês não, se não experimentaram as espumas de banho da Rituals, vocês não sabem nada da vida, porque são só assim absolutamente incríveis. Eu gosto muito de flor de cerejeira, mas são todas ótimas. Isto põe-se na mão um bocadinho e sai um gel transparente e de repente transforma-se em espuma, e é incrível.
portanto, enviaram-me a espuma e enviaram-me também o creme de corpo. Cheira bem. Bom, espero que tenham gostado desta primeira edição de cenas que eu recebo cá em casa. Repito, a ideia não é tipo esfregar na vossa cara, eu recebo coisas e vocês não, nananana. É mais, não sei, dar-vos a conhecer coisas novas. Acho que é sempre útil. Vou experimentar algumas destas coisas, depois logo vos conto. E pronto, se detestaram, sintam-se à vontade para dizer e nunca mais fazemos isto. É como se não tivesse acontecido. Mas eu espero que gostem, está bem? E que me digam coisas, partilhem os vossos sentimentos, as vossas dores, as vossas cenas mais íntimas, tá? Que nós temos de estar aqui uns para os outros. E pronto, para a semana, se tudo correr bem, temos mais um. Ou se odiaram, não temos mais nada e foi só este. Pronto, beijinhos!